Então você não precisa estudar sobre o idioma para você aprender um idioma. Então você só consegue aprender um idioma quando você entende esse idioma, quando você entende o que você lê e o que você ouve. O que dá mais resultado para você aprender um idioma é a leitura. Então isso já responde à pergunta, como é que se aprende o um idioma de forma eficiente e como é que você aprende facilmente? É você fazendo o que é certo. A aprendizagem de idioma é fácil, é tranquilo, é simples, mas é demorado também. Quanto tempo você demorou para aprender o português e fixar a base da linguagem? Cinco anos. Então, para você aprender um idioma da mesma forma que você fala a língua nativa, você vai demorar esse período se você quiser ficar tão bem quanto a sua língua nativa. Eu estudei o inglês durante um ano durante todo o ano de 2019. Eu falo fluentemente inglês, só que não falo da mesma forma que eu falo português. Fluente é a partir do momento que você consegue falar com alguém e ser entendido e você entender. Quase 100% do que a pessoa diz. Então, tem um processo de compreensão onde você consegue entender 100% da linguagem, quase 100% da linguagem falada, ok? Então, você consegue entender qualquer nativo muito bem. Você consegue entender é, letras de música, você consegue entender filmes, seriados, porque é linguagem falada. Você consegue entender vídeos no YouTube, podcasts, tranquilamente. E você passa por um período de silêncio onde você entende tudo, mas não consegue falar. É o que as pessoas dizem. Ah, eu entendo inglês. Mas eu não consigo falar. Por quê? Porque isso é natural. Durante esse período de seis meses a um ano, você não precisa forçar você mesmo a falar no idioma. Você está dentro do período de silêncio. Eu estudei por um ano, então eu tive que estudar muito intensamente para conseguir falar nesse idioma, ok? Eu consigo interagir, eu consigo entender muito bem as pessoas e consigo ser entendido, passar minha mensagem. Só que eu não consigo colocar. É... Frases muito complexas e não consigo elaborar de forma tão confortável como no português. Eu preciso de mais energia para conseguir puxar as palavras da cabeça. Então, uma das coisas que você tem que ter em mente é que proeficiência. Aí, a partir do momento que você fica fluente, nesse período de um ano, tem a proeficiência. A proeficiência você aumenta infinitamente.